Salve aí, fellas! Chardy aqui novamente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui, galera, para dizer o seguinte para vocês, ó. Tô aqui num lugar diferente, já eu vou virar mostrar para vocês. Esse aqui é o estúdio da nova, não tão nova, equipe de corrida de Curitiba. Para todo mundo aí que me acompanha sabe que eu treino já, vamos fazer 4 anos com o professor Alisson. E a gente aí representava a Companhia dos Cavalos, que é uma equipe fundada no Rio Grande do Sul, com um braço aqui em Curitiba, que era representado pelo professor Alisson e pelo professor Trindade. Mas as coisas mudam e a Companhia dos Cavalos aqui tomou outros rumos e acabou que toda essa equipe virou uma nova equipe, mas com o mesmo professor, com a mesma qualidade, com os mesmos princípios e de amizade, de família, das bênçãos que a gente recebe de Deus e tudo mais, e é claro, de corrida. E hoje eu vim aqui, que a gente está inaugurando essa marca, a gente não, eles, né? Eu sou aluno. Então, galera, vou mostrar aqui para vocês, ó, vou dar um zoom aqui, é o estúdio, já vai dar para a gente usar, passar essa pandemia, para quem é aluno. Para quem não é aluno, vou deixar aqui embaixo, aí na descrição do vídeo, o Instagram da nova equipe, que eu já vou mostrar para vocês. E corram lá, se inscrevam aí, sigam aí a nova equipe, que vocês já vão ver qual é. Curtam aí e se inscrevam na minha página, curtam, compartilhem com seus amigos. E eu vou mostrar aqui para vocês agora, ó. Vou dar uma viradinha. E aí tá a galerinha, que a gente não pode acumular. Aê! E aí, ó, galera. A Companhia dos Cavalos, entre aspas, virou Limite Zero Esporte. E a gente está aqui com o professor Alisson, com a professora Ju, que também já integrava aí a galera conosco de um bom tempo, por trás ou não tão por trás dos bastidores. E hoje a gente está aqui fazendo a inauguração desse espaço maravilhoso e dessa nova, não tão nova equipe, porque a galera continua toda unida como uma família, como sempre foi. E aí, professor, como é que foi essa nova empreita? Cara, primeiramente, né, eu quero já dar as minhas saudações a todos. E apresentando a Limite Zero Esporte, ela não é uma simples assessoria esportiva que a gente vê. O leque é grande, né, e a gente vai ter várias outras modalidades, muito além. Então, aprecie aí, curta lá, compartilhe com os amigos. Veja a nossa página, são várias coisas bem legais que a gente está desenvolvendo também. E eu acho que é isso aí, galera. E mais que tudo, esporte e saúde. Pratique corrida e pratique o esporte. É isso aí, já estamos postando aqui. Isso aí, galera, se ligou? Vai, aí, ó, já tem sorteio, corre lá no Instagram, tem uma fotinha oficial. Curtam, compartilhem, marquem aí seus amigos. Não se esqueçam de começar a seguir a página. Eu vou perguntar aqui pra Ju, ela tá aqui fazendo a postagem já, mas Ju, a gente viu ali que é uma logo diferente, uma logo bem bonita, mas não é só bonita, ela tem um significado, né? Você pode dizer pra gente aqui rapidinho o que que ela significa, o que quer dizer? Então é um conjunto de cores, a base dela, a gente trouxe a Estrela de Davi, trazendo o símbolo da coragem para nossa equipe, né? A galera corajosa aí, lembrando, trazendo memória grandes guerreiros, e assim que a gente vê nossos alunos. E em cima disso a gente juntou todos os pontos da estrela, formou dentro dela o símbolo do infinito, porque para nós o infinito é Jesus é infinito, ele é o centro, sempre é o centro das nossas vidas. E todos os pontos se interligam, cada ponto tem um significado que tem a ver com o corpo, muito massa, que é a flexibilidade, resistência, fortalecimento, respiração, mobilidade e equilíbrio, que são todas as bases que a gente trabalha no corpo humano. E essa é a base geral zona assim, e na verdade assim, as cores são como se fossem elásticos, é bem top assim, que daí os elásticos são o quê? Eles são flexíveis e resistentes ao mesmo tempo, assim como o nosso corpo. Então tem tudo um significado bem top, e aí criamos essa logo, esse nome, e é isso aí. Show, show! É isso aí, galera, então, como vocês viram, tem toda uma história por trás, todos esses 6 pontos que a gente vê ali, cada um tem um significado dentro da corrida, dentro do nosso espírito, e isso tudo se junta para formar o nosso ser. Acho que o professor vai mostrar aqui mais
uma experiênciazinha pra gente ver. Aqui é uma maquete, né? Pra vocês entenderem bem certinho como foi criada a logo. A logo inicial era com a estrela de Davi e a gente não sabia nem como fazer a parte. Então assim, o Gabriel nos ajudou a desenvolver esse material aqui fantástico, colocando o símbolo do infinito, que é a eternidade, e vem a estrela de Davi. A estrela de Davi, ela simboliza a coragem, trazendo pra gente a memória de grandes guerreiros da Bíblia, né? Então ali vocês vão ter a estrela de Davi, ó, se vocês prestarem bem atenção, ó, como que ela é feita. E cada ponto desse daqui, ela tem um significado relacionado ao nosso corpo. Porque a palavra limite zero é isso daí. Ele vai muito além do que a gente imagina que o corpo pode suportar e fazer. E aí ele tem tudo relacionado à atividade, ao corpo em movimento. Mobilidade, fortalecimento, flexibilidade, equilíbrio, resistência e respiração. Cada pontinho desse. E aí criamos a logo, Limite Zero Sport. É isso aí, galera. Se ligou na aula? Então, aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês. Então, como o professor explicou ali, ó, rapidinho aqui, se a gente vê as linhas brancas, elas formam o símbolo do infinito, linha azul cruzando com linha vermelha, a estrela de Davi, que aí representa toda essa história. E agora aqui a gente já tem, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó que belezinha, ó, uniforme novo, azul, ó, estrela de Davi, fazer aqui uma rotação. Nas costas, Limite Zero Esportes. E é isso aí, galera. E além disso, ó, a gente pode ver aqui, isso tudo aqui que eu vou fazer um apanhado aqui para vocês, é o estúdio. É, assim que passar essa pandemia toda, a gente vai poder usufruir desse espaço. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Toda uma sessão de equipamentos de fortalecimento, de equilíbrio e de tudo mais, ó. Pesos, espaldar, os colchonetes. Aqui, ó, toda a nossa festa barra bagunça para a gente mostrar isso tudo para vocês. Mais pesos aqui. A gente vai ter armário. Cara, um lugar completaço para a gente usufruir e para você que quiser fazer parte. Ali está um pouco da história do professor Alisson. Aqui a gente tem banheiro. Vamos ver se eu consigo mostrar, ó. Banheiro, vestiário masculino e feminino. Vou mostrar aqui rapidinho. Então é isso aí, galera. Então agora, se você quiser fazer parte dessa equipe também, entra em contato pelo Instagram. Se quiser, entre em contato pelo meu. Eu passo o contato direto do professor Alisson, da professora Ju. E vamos fazer bombar essa parada aí. Companhia dos Cavalos aqui em Curitiba agora é Limite Zero. Tamo junto. Falou, valeu!